Agora tá dando para me ouvir? Teste, teste. Tá me ouvindo agora? Opa, beleza. Aparentemente tinha feito alguma merda aqui com volume no OBS. Deixa eu só baixar um pouco aqui para mim. Bora lá. Enfim, como eu estava dizendo para ninguém, porque ninguém estava ouvindo, faz 1.000 anos que eu não fazia live, porque estava com preguiça no fim do ano, para falar a verdade. Mas agora dei uma revigorada, me deu vontade de fazer de novo, com um monte de amigo fazendo. Por exemplo, a Ju que está aí no chat. Oi, Ju, tudo bom? O Marcão estava no chat, não sei se ainda está. E me deu pilha para fazer, para voltar a fazer, dei uma reformulada nos visuais aqui e tô com umas ideias interessantes para as lives desse ano. Amanhã, por exemplo, tem live especial Super Nintendo Classic. Enfim, desde novembro, eu acho que foi a última live que eu fiz, eu devo ter jogado uma ou duas vezes e meio que não progredi, não. Eu só fiquei perambulando pelo mapa e conversei com os três riveiros aqui da tenda, que querem fazer uma balada lá onde é a igreja, mas na verdade só fiquei em silêncio conversando, entre aspas, com um deles, olhando para a cara dele, até ele parar de falar. Esse daqui especificamente é Egghead. Qualquer coisa que você falava para ele, eu... Hardcore! Mas eu fiquei quieto olhando para ele até ele voltar a falar como um ser humano. Eu acho que não progredindo aí para terminar a quest de montar a balada na igreja. Na igreja abandonada, fique claro. E, no fim das contas, não era a balada que eles queriam montar. Eles queriam cozinhar. Como é que fala? Speed, anfetamina. Mas eu falei, porra, sou polícia. Vocês não vão fazer isso, né, merda? Vão só fazer a balada e vou ficar de olho. Dizem eles que sim, mas vamos ver, né? Vamos conversar mais com esse Egghead aí, que eu acho que ele tem coisa para falar, para ajudar com a moça que está querendo pegar uma transmissão de áudio estranha lá na tal da igreja. Yeah! Physical instruments, tá. Tem um check para fazer aqui. Vamos mudar os itens, aumentar nosso Physical Instrument para poder fazer o check de novo. Tem um monte de roupa, um monte de tranqueira, algo deve. Opa, vamos lá. Onde que estava isso? Ah, puta que pariu. Não. Para fazer o check de novo, a gente precisa ter a quantidade suficiente de bônus, né? Ele precisa de quatro Physical Instruments. Vamos lá. Não, acho que eu tô fudido. Porra, hein? Ter que procurar alguma roupa para comprar algum item para melhorar meu Physical Instrument. Vamos lá, então. Não rolê.
Tava meio sem propósito no jogo e as últimas lives que eu tava meio perdidão. Agora, pelo menos um pouco do que tem que fazer, eu sei. Vamos lá. Eu acho que a gente está bastante perto do fim do jogo. Que tem, acho que vou. Quero terminar essa side quest aí dos baladeiros e partir pro fim do jogo. Que eu acho que já arrastei tempo suficiente para terminar. Já foi quase 27 horas de jogo. Esse é meu carro, para quem não sabe, minha viatura. Tava um dia loucão pra caralho e caí com a viatura aqui, perdi minha arma, perdi meu distintivo, e é meio que assim que começa a história do jogo. Merda, essa que apareceu aqui. Tá. Opa, de tá que tem um vagabunda. Mas puta que pariu, não tem mais opção de roupa? Não tem mais opção de roupa. Na boa, se no fim das contas eu não conseguir comprar item para melhorar meu. Esqueci até o nome da merda do. Melhorar meu physical instrument, eu continuo com a quest principal e foda-se. Vou também perder muito tempo com isso.
Porra, aqui é só livro, né? Acho que eu vou ter que ir no cara que compra. Faz penhor das coisas lá no canto do mapa. Aliás, lá no canto não, aqui do lado. Algum lugar gringo começou a vender essa jaqueta igualzinha do Kim Katsuragi aí. Custa os olhos da cara, mas é bem estilosa, bem da hora. Mas nunca que entregaria no Brasil ou teria um custo minimamente bom. Bem, esse cara é minha última esperança de conseguir physical instrument suficiente para aquele check. Vamos ver. Ativamente caiu no colo. Blá, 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 blá. Não vou prestar atenção nisso agora, não. Sorry. É, galera. Fudeu. Aquela quest lá já era. Fica pra algum dia que for jogar de novo o jogo. Foda-se. Vamos prosseguir. A vida é curta. Vou voltar lá pra costa ali, pra aquela parte A gente tá procurando uma tal de Ruby. Ui. Vou tomar um gole d'água aqui, só um minuto. Tem hora que dá pra fazer fast travel no jogo e tem hora que não dá, e eu não sei exatamente, não me parece claro quando que dá, quando que não dá. Isso meio chato. Investigar de novo a casa da veinha, vai. Veinha tá escondendo alguma coisa. Tenho certeza que a veinha tá escondendo alguma coisa. Uma bonitinha menina cantando a música do jogo. Será que não tem mais nada para clicar aqui, gente? Nada, neca de pitibiriba? Tá bom. Adieu. Tô na casa do lado. Tô procurando coisa de cargo, cara. Não é possível, já vasculhei a porra do mapa inteiro.
Essa armadura de cerâmica. O cara enforcado que a gente encontra no começo do jogo tá usando essa armadura de cerâmica. Tá. Será que a gente viu tudo que tem pra ver aqui? Caralho. Tirar meu bigode? Não acredito. Nossa, cachorrada se matando aqui na rua. Olha, mudou. Que doideira. Nem tinha notado. Nossa, personagem horroroso, coitado. Não tô aguentando essa foto. Então, Ju, tem que ter uma mais ou menos memória boa, mas preferencialmente não jogar a cada 2 meses também, né? Ajuda, mas se for coisa de jogar todo dia assim, requer certa memória, mas as opções de diálogo que vão aparecendo vão mudando conforme decisões que você tomou, conversas anteriores e coisas assim. Então é bem versátil nesse sentido. Inchaço persistente é foda. Quase, quase. Electrochemistry, vamos ver. Toda hora eu tô apertando o botão errado, desculpa. Vamos ver se eu consigo fazer funcionar essa merda aí. Nossa, acho que vai dar, hein, galera. Puta que pariu, sério mesmo, vai ficar por faltar um. Essa roupa que eu tô usando foi usada nas disparado a melhor cena do jogo, que é um karaokê ridículo que ele canta no hotel, que ele começa o jogo no hotel, que ele destruiu a merda do quarto inteiro. E daí, em certa parte, ele canta o karaokê escrotíssimo, é muito bom. Chiclete de Damasco, que merda.
Esse jogo é muito bizarro, né? Caralho. Blá, blá. Vamos ver. Nada aqui, gente, nada. Nada mesmo. Então tá. Suna é a moça da igreja. Não sei se eu vou conseguir terminar essa quest, porque tem essa porra aqui dos Ravers lá. Eu não consigo ajudar os Ravers até eu conseguir passar aquele check maldito. Então eu não sei o que eu faço. Sempre tem uns dinheirinhos aqui por algum motivo. Shivers. Vamos ver. Preciso de Shivers.
Nossa, que ódio, eu só fico com três das coisas que preciso toda hora, que merda. Será que eu consigo tirar ponto de alguma skill para botar aqui? Nossa, que bosta, tem que usar skill point para esquecer isso daqui. Que se eu esquecesse disso, eu ia ter shiver o suficiente. Vamos, que merda. Tô travado de tudo que eu preciso fazer, caralho. Esse jogo é um pouco obtuso, no sentido de o que você tem que fazer em determinado momento.
Que apareceu aqui. Será que eu sou tão burro assim, velho? Que eu tô, tipo, totalmente travado no jogo? Não é possível. Não é possível.
Vai lá, Ju. Bom jogo e a gente vai se falando. Se for jogar mais algum dia essa semana, me avisa que eu entro com vocês. Eu entro lá no Xbox, tá com ele instaladinho. Bom jogo lá. Beijão.
Uma tábua aqui que parece que tá rachada. Mas que porra! Esse cara parece o Supla. Merda.
Esqueci que eu tenho essa porra dessa lâmpada, dessa lanterna. Vou vasculhar aquela casa onde eu me barbeei, que eu achei ela muito estranha. Tá. Meter lanterna na cara de todo mundo. Vocês podem ver, eu não sou exatamente muito bom em RPG investigativo, apesar de eu adorar o tipo de jogo, eu fico travado meio fácil. Acho que eu vou do lado de lá do mapa. Não esqueci de fazer isso, é verdade. Tem um cara morto, parece que estava breaco lá pro lado da roda gigante. Esqueci de avisar o distrito policial. Good update. É, tá beldão, escorregou, bateu a cabeça num banco e morreu. Que merda de morte. Progresso no jogo, não é possível. E aí, caralho. Exato. Polícia liga, a pessoa tá com o cu na mão, nem que não tenha feito nada de errado.
Barulho de modem, parece. Ah, é lá no canto do mapa. Billy, o mijão. Ué, mas como é que o marido dele não foi procurar saber? Oh. Ajudou mais do que você imagina, meu querido. Legal. Ah, acho que eu tô ligado quem é o marido dele. Puta que merda, tive uma conversa da hora com o cara. Vamos lá, né? Entregar as más notícias. Que bosta. O que foi esse Vrun? Heimdall, Helmdall, foda-se. Brum. Esse jogo assim, quando você já tá perdendo as esperanças, achando que tá sendo feito de otário, prestes a desligar, algo acontece. Cool. Onde que é a escada? Ah. Acho que eu fui pro lado errado do prédio. Vou botar no mudo aqui que tá chegando o caminhão de lixo. Ele é um pouco barulhento, que ele vai esvaziar a caçamba aqui na frente.
acho que o caminhão de lixo foi para outro lado. Saudade que eu tava desse jogo. É um desses APs aqui, né? Não tem muita opção mais. Ops, 28. Será que é esse? É esse mesmo. Sopa de cebola, que delícia. Uma merda. Eu queria esse ícone de mãozinha como ponteiro do mouse no Windows, seria engraçado. Imprático pra caralho, mas engraçado. Ah, ela que é Billie? Ai, nossa, é o marido dela que morreu. Fuck. Certeza. Se eu tiro meus óculos, eu também fico assim. Vulnerabilíssimo. Ai, coitado. Não, minha querida, ele morreu. Very. Claro, claro, hoje isso é jeito de falar, filha da puta. Que merda. Infelizmente. Tadinha. Oh, fuck.
Bonitinha a casinha deles, velho. Tadinha. Quem nunca, né? Tadinha. Acho que eu vou tomar bronca do jeito bizonho que o personagem tratou isso. Fala. Não foi forte mesmo. Bora então. Nossa, que bode.
Subir no quarto onde está a Clássia lá, a loirinha, que tem algum check que eu consigo fazer de uma janela quebrada. Vamos ver se ela tem alguma coisa aqui. Foda-se. Caralho, que doideira isso aqui que apareceu, velho. Cara, a arte desse jogo é um negócio absurdo, não tem cabimento. Por um detetive briaco pra caralho, até que eu só vou falar a verdade. Que brisa!
Verdade. Bora voltar lá pro outro lado do mapa, então. Mas que caralho. Vamos lá. Ai. Interessante, vou investigar. Agora vamos perambular pelo lado de lá do mapa, mas com propósito. Who know? Ah, moleque completamente maluco. Caralho, tudo que não aconteceu em uma hora de gameplay tá acontecendo agora nos últimos 20 minutos. Opa, vou type aqui. Ah, é o cara que fala errado, então. Ele não tá errado. Geary. Sotaque bosta de australiano. Quem que fez esse sotaquezinho? Lainha. Foda-se. Vamos lá. Beleza. Falar com aquele merdinha daquele Kuno. Ele tá chovendo? Até no jogo tá chovendo, caralho.
Fecaloma com patas. Esse modelo do personagem é muito engraçado. Mais engraçado que a foto. Aí, caralho. Totalmente por acidente. Porra, Kim. Ei, moleque, sou peido. Não, não você, não você. Kuno. É isso mesmo. What?
Vamos lá falar com o tiozão do sotaque fake. Eita, caralho. Só falta achar essa merda desse inseto que não existe. Acho que chega por hoje. É isso aí. Chega por hoje. Amanhã tem mais. Amanhã tem. Aliás, amanhã tem Super Nintendo. Não tem mais Disco Elysium exatamente, mas tem mais live. Disco Elysium eu volto ou no sábado ou na próxima semana. Ainda preciso determinar um cronograma assim, mais fixo para 2022, mas feliz de estar de volta. Obrigado por quem compareceu. Espero que tenham curtido. Se quiserem me seguir, me contactar nas redes sociais, eu sou o Gui Urso no Twitter, igual aqui no Twitch. Gui Saba no YouTube. Saba, S-A-B-A, meu sobrenome, Gui Saba. E que mais? E Gui Urso no Instagram também. E é isso. Valeu aí, um forte abraço e até mais.